Aqui é legal, a gente tem que levar o Gibdo do outro lado. Ele imita os nossos movimentos, só que é o contrário.
Agora dá pra entrar aqui. Já dá pra cair de uma vez, ó. Matar esses bichos aqui primeiro. Ah!
E agora, acender as tochas. Tem que colocar esse bloco aqui no sol. Primeiro Dark Knight? É Dark Knight? Dark Nut? Sei lá, não lembro o nome exato, mas é alguma coisa assim. Valeu. Ok, beleza. Surpreso em me ver? Um longo tempo neste mundo não significa nada para você, correto? Que misterioso.
Até mesmo eu pensava que as histórias de um garoto que podia viajar pelo tempo fossem meramente uma lenda. Link, você realmente amadureceu como um adulto. De agora em diante, o futuro de todas as pessoas de Hyrule está sobre os seus ombros. Talvez a minha época esteja chegando ao fim. Aqui vai o meu último conselho. Duas bruxas habitam este templo. Para destruí-las, use o poder de cada uma contra elas mesmas. Quer ouvir tudo isso de novo? Não. Continuarei a observá-lo. Você encontrou a luva de prata. Se a usasse, sentiria grande força em seus braços, força suficiente para erguer coisas pesadas com o ar. Mas essa luva não serve em uma criança. Além disso, você prometeu entregá-las a Naboru. É correto cumprir as suas promessas. Onde vocês estão me levando? Me soltem! Vocês são demônios capangas do Ganondorf! Link, fuja daqui! Agora! Essas bruxas, elas estão usando magia negra em mim! É, deu ruim pra Naboru. Agora, eu acho que não tem mais nada pra fazer aqui como criança, não? Bora virar adulto. Repara que a gente já tá usando a luva, né? Ela fala, não use a luva. A gente vai, primeira coisa que faz. Vamos lá, a luva é nossa. Só que antes de voltar pro deserto, eu quero fazer um negócio aqui. Beep.
Deixa eu conversar com ele agora, só pra ver se vai ter alguma coisa. Ei, ouvi dizer que você salvou os meus homens. Quando eles voltaram, nós construímos essa ponte. Olha pra ela, não é uma bela ponte? Eles podem ser uns carpinteiros fracotes, mas quando se unem, conseguem terminar o trabalho. Tá, beleza, bora. Agora que a gente tem a luva, dá pra fazer uma coisinha aqui. Ó, agora dá pra empurrar esse bloco gigante. Ah, que sacanagem, jogo, pô. Beleza, conseguimos mais uma chave.
Putz, cara, ainda falta uma. Cara, tem uma que tá escondida bem aqui, ó. Cara, eu nunca me lembro dessa chave. Nunca. Aí, agora sim, agora finalmente a gente chega no final. Você obteve a flecha de gelo. Coloque-a em botão C e suas flechas serão aprimoradas. Ao atingir o seu alvo, ele será congelado. Esta flecha mágica é dada apenas a quem completar o difícil treinamento das Gerudo. Então use com orgulho. Boa, flecha de gelo. Nossa, difícil, hein? Chegar até aqui. Tem uma manha que a gente pode fazer para encurtar o caminho e pegar duas chaves a menos. Mas eu resolvi fazer o caminho completo. Foi até bom, que aí eu consegui pegar tudo, mostrei como que faz pra pegar todas as chaves. Boa. Você não pode se teletransportar daqui. Agora, aproveitar que a gente tá aqui, né, e já fazer um outro minigamezinho ali. Ei, novato, você tem um belo cavalo. Não sei de quem você roubou, mas... Ok, que tal desafiar o tiro com arco no cavalo? Assim que o cavalo começar a galopar, atire suas flechas nos alvos. Vamos ver quantos pontos você vai conseguir. Pode disparar 20 flechas. Se conseguir ao menos 1000 pontos, vou te dar algo muito bom. Quer tentar por 20 rupees? Quero.
Tá, eu joguei muito mal. 480 pontos? Você ainda tem muito o que melhorar. Bora ser mais agressivo. Gostou? Fantástico! Você é um verdadeiro mestre! Vou te dar isso! Continue melhorando! Isso! Mais um coração! Bom demais! Agora sim, a gente volta pro deserto.